Meu nome é Vinícius de Vanprit e eu participei do encontro cultural com o trabalho, a vivência do Yoga do Som, que é um trabalho especial de modulação do nosso corpo, da nossa mente e das memórias, as memórias que são sagradas para nós. Perpassando o corpo, a respiração e o som, nós acessamos um pouco da nossa frequência e podemos criar um espaço dentro de nós para olhar para a nossa vida numa outra perspectiva. Então nós utilizamos do gongo, mas também de outros instrumentos que compõem o Nada Yoga, o Yoga do Som. Foi uma experiência incrível e que me retroalimentou demais e eu fiquei muito feliz de realizar aqui no encontro. Agradeço.